Olá pessoal, aqui é Anderson mais uma vez trazendo mais um novo vídeo para o canal. E dessa vez eu vou ensinar vocês como transferir dinheiro da sua conta bancária para a conta da Recarga Pay, tá bom? Então, como é que nós vamos fazer isso? Vamos clicar em adicionar dinheiro. A modalidade que nós vamos escolher é transferência bancária. Vou digitar o valor que eu vou querer transferir para a conta da Recarga Pay. Aqui eu já tenho duas contas cadastradas, tá? Caso vocês não tenham nenhuma dessas contas, vocês podem utilizar uma nova conta clicando aqui embaixo, onde está escrito em azul, tá bom? Eu vou escolher o Banco Santander. Vou confirmar os dados. É muito simples a transferência, pessoal. E aqui embaixo diz o seguinte: enviar o comprovante. Bom, esse é o segredo da coisa, tá? Então, o que é que acontece? Vocês agora vão lá no aplicativo da conta de vocês, da conta bancária, na verdade, e vão fazer a transferência. Tá? Para essa conta aqui, ó, que é a conta da empresa Recarga Pay, tá bom? Então, o que é que acontece? Nós vamos agora lá para nossa conta do Santander fazer essa transferência. Vou digitar minha senha. Então, pessoal, eu já fiz a transferência entre as contas realizadas, tá bom? Bom, eu mandei para a conta da Recarga Pay, que na verdade é a SaftPay Brasil Serviços de Pagamentos, instituição Banco Santander, no Brasil SA, CNPJ da empresa, conta corrente, tá? E encaminhei. Já saiu a autenticação bancária. E o que é que eu vou fazer agora? Eu vou tirar um print. Vou tirar um print desta página. Tirei o print desta página e agora eu vou encaminhar para a Recarga Pay, aqui onde tem indicando enviar comprovante. Clico aqui em enviar comprovante, tá? Vou digitar o valor. O valor é R$ 227. Não precisa botar zero. Nada. Já anexei e agora vou enviar. Prontinho, é só aguardar agora. A gente vai confirmar os dados e te avisar assim que o saldo estiver liberado. Isso pode variar entre 15 minutos e 4 horas, ok? Mas só que a Recarga Pay, ela não demora esse tempo todo não. Geralmente eles gastam em torno de uns 30 minutos ou às vezes até menos. Tá bom, pessoal? Então, o que eu queria falar para vocês aqui era como realizar uma transferência da sua conta bancária para a sua conta da Recarga Pay. Aproveitando a oportunidade, gostaria de pedir a vocês, pessoal, que se inscrevesse no canal, que desse um like e ativasse as notificações, pois isso nos ajuda bastante. Um forte abraço e até mais!